No sertão, o vento leva o pó, mas nunca apaga a vergonha. Na praça de Piranhas, diante de feira cheia e risos covardes, um coronel cuspiu desprezo sobre um homem coberto de estrada, sem saber que humilhava Corisco, o diabo loiro, sob o olhar atento de Lampião e seu bando. Naquelas terras, palavra dita em público vira dívida de sangue ou de honra. E o sertão nunca esquece quem ultrapassa o limite. Nenhuma criança, nenhuma família honesta sofrerá enquanto eu andar por estas veredas. Eu sou a sombra que protege os pequenos, o punho que pune a injustiça quando a lei vira silêncio. Diga-me, de onde você me escuta agora? Quero você ao meu lado nesta história. Juntos, faremos justiça onde o mundo virou as costas. No sertão, palavra dita em praça cheia não se perde no vento. Vira dívida que o tempo cobra sem pressa. Em Piranhas, naquele pedaço de chão batido onde feira, fuxico e negócio se misturavam num mói de gente, bastou uma frase atravessada para arrudear destinos. O povo se espremia entre bancas de farinha, couro curtido e rapadura escura, enquanto tropeiros gritavam preços e mulheres puxavam o menino pelo braço num desmantelo danado de vozes e poeira. Lampião já estava por perto havia dias, camuflado entre viajantes e matutos, observando a arrumação do lugar. Não era homem de chegar trombando, preferia escutar primeiro. Com ele vinham Corisco, Zé Sereno e mais 2 cabras de confiança, espalhados pela feira como quem não quer nada. Quem olhasse via só mais uns retirantes suados, mói de roupa surrada e chapéu amassado. Mas no silêncio deles havia medida, e no jeito de pisar, cautela. Corisco caminhava devagar, sentindo o chão quente atravessar a sola gasta da alpercata. O diabo loiro não precisava de anúncio, bastava o olhar para deixar qualquer cabra encabulado. Ainda assim, naquele dia, ele era só mais um homem coberto de estrada, poeira grudada no sovaco da camisa, barba rala e rosto queimado de sol. Ninguém ali, fora Lampião, imaginava o que se escondia sob aquele silêncio. A praça fervia. Um violeiro cantava desgraça antiga perto da venda de cachaça, enquanto um padre franzino tentava convencer 2 beatas a contribuir com a novena de Nossa Senhora. O cheiro de buchada se misturava ao de couro molhado. Vixe Maria, era um troço que só vendo. E no meio daquele desmantelo, o coronel Firmino Alves apareceu montado num cavalo castanho, cercado de 2 jagunços armados até os dentes. O homem era conhecido naquelas bandas, dono de terras largas, pagava em 1000 réis quando queria e em peia quando achava necessário. Cabra invocado de fala grossa e riso torto. Ao passar, o povo abria caminho sem que ele pedisse. Não era respeito, era cálculo. Quem arengasse com o coronel acabava sem roça, sem água, ou pior, sem notícia. Lampião observou de longe, encostado num poste torto, mascando fumo com calma. Seus olhos claros varriam cada gesto, cada silêncio. Corisco, a poucos passos, parou diante de uma banca de farinha, fingindo escolher o produto. O coronel puxou as rédeas, sentindo o cheiro que vinha do homem sujo de estrada. Franziu o nariz com desprezo. Oxente, que peste é essa? Disse alto, suficiente para mói de gente escutar. Tá fedendo mais que curral em tempo de seca. Alguns riram, nervosos. Outros baixaram a cabeça. O coronel levou o lenço ao rosto, exagerando o gesto. Nem retirante devia andar assim no meio do povo. Vai coisar lá pras bandas do rio abestado. Aqui não é lugar de mendigo. A gargalhada veio torta, curta, mais medo que graça. Uma mulher puxou o filho para trás. Um velho virou o rosto. Ninguém defendeu. No sertão, quem toma as dores do humilhado vira o próximo da fila. Corisco ergueu os olhos devagar. Não respondeu. O silêncio dele pesou mais que qualquer palavra. Lampião notou. Conhecia aquele olhar desde as primeiras correrias. Calma demais, fria feito lâmina guardada. O tipo de silêncio que não esquece. O coronel cuspiu no chão, satisfeito com a própria valentia.
e seguiu adiante, abrindo caminho na marra. Os jagunços riram, chamando o povo de matuto frouxo. A feira voltou ao barulho, mas alguma coisa tinha mudado. O riso morreu rápido, substituído por cochichos e olhares atravessados. "Se avexe não, fulô", murmurou uma mulher para outra. "Isso dá peia." Lampião permaneceu imóvel, como se nada tivesse acontecido. Mas por dentro anotava. Não era a primeira vez que via soberba virar regra naquele sertão esquecido. Humilhação pública desmantela a ordem, ele sabia. Quando o forte pisa demais, o chão devolve. Corisco continuou parado, olhando o pó assentar onde o cavalo passara. Passou a mão na barba rala, pensativo. Não havia raiva no gesto, só decisão amadurecendo devagar, como feijão no fogo baixo. Zé Sereno se aproximou, fingindo ajeitar o chapéu. "Meu irmão, tu ouviu?" Corisco assentiu com um leve movimento de cabeça. "Ouvi. E agora?" Corisco demorou um segundo antes de responder. "Agora nada." O sertão escutou primeiro. Lampião, ao longe, soltou o fumo devagar, vendo o povo retomar a feira como se nada tivesse acontecido. Mas ele conhecia aquele tipo de silêncio. Era silêncio de conta aberta. E no sertão, dívida de palavra não prescreve. A feira seguiu seu curso, mas o ar tinha mudado de peso. O povo andava como quem pisa em chão rachado, medindo cada passo para não tropicar. O coronel Firmino Alves desmontou diante da venda de secos e molhados, entregou as rédeas a um jagunço e entrou pedindo cachaça, como se nada tivesse acontecido. Para ele, a arrumação da praça continuava sob seu mando. O riso que arrancara minutos antes era, em sua cabeça, prova de respeito. Lá fora, o mói de gente evitava olhar na direção de Corisco. O diabo loiro permanecia junto à banca de farinha, imóvel, como um tronco fincado no chão. Um matuto que vendia milho cochichou com a mulher. "Vixe Maria, aquele ali não é homem de levar desaforo, não." "Se cale, homem," ela respondeu, ajeitando o pano na cabeça. "Quer arrumar peia para nós?" Lampião deixou o poste e começou a caminhar devagar pela feira, cumprimentando uns e outros com aceno curto. Quem conhecia, reconhecia. Quem não conhecia, sentia o peso do olhar e baixava a cabeça por instinto. Não havia alarde, só presença. Corisco finalmente se moveu. Pegou um punhado de farinha, deixou algumas moedas na banca, vinténs gastos contados com precisão, e seguiu pelo meio da praça, sem pressa. Passou por duas crianças que brincavam com um pneu velho e por um velho sentado num caixote vendendo corda de caroá. O velho ergueu os olhos, estudando o rosto queimado do cangaceiro disfarçado. "Cabra cansado da estrada, né?" Corisco assentiu. "Estrada é longa." "Aqui não é lugar de humilhação, não," murmurou o velho, quase sem mexer os lábios. "Mas tem muito coronel que esquece." Corisco não respondeu. Seguiu adiante, como quem guarda a frase para depois. Dentro da venda, o coronel bebia com seus homens, espalhando risadas e histórias de valentia. Falava alto, narrando uma surra dada num trabalhador que ousara pedir pagamento justo. "Cabra safado queria receber antes da colheita", disse batendo o copo na mesa. "Dei foi lapada para aprender." Os jagunços riram, repetindo "arretado, coronel", enquanto o dono da venda fingia arrumar garrafas, encabulado. Do lado de fora, uma mulher apertou o terço entre os dedos, murmurando uma Ave Maria. Lampião parou à sombra da parede, escutando. Cada palavra do coronel era mais um grão naquela conta silenciosa. Ele não se movia por impulso, media a consequência. No sertão, sangue derramado sem precisão vira rastro que volta. Corisco contornou a praça e se aproximou da igreja. As portas estavam abertas e o padre limpava o altar para a novena da noite. O cheiro de vela derretida e madeira antiga trazia uma calma que contrastava com o desmantelo lá fora. O padre levantou os olhos. "Vai rezar, meu filho?" Corisco demorou um segundo. Só escutar. Sentou-se no banco de trás, chapéu nas mãos, cabeça baixa.
Não era homem de muita igreja, mas entendia o peso do silêncio. O padre continuou limpando o altar e falou, como quem conversa com o próprio pensamento: soberba é pecado antigo, derruba mais que faca. Corisco ergueu os olhos atento. E quem ensina isso? A vida, respondeu o padre, ou o sofrimento. Do lado de fora, a feira começava a esvaziar. O sol descia pesado, tingindo de laranja as paredes caiadas. O coronel saiu da venda, cambaleando levemente, satisfeito, limpando a boca com o dorso da mão. Bora, cabras! Gritou aos jagunços. Ainda tenho visita na fazenda. Montou no cavalo com ajuda, puxou as rédeas e atravessou a praça sem olhar para os lados. Passou novamente pelo ponto onde humilhara Corisco. O chão ainda guardava a marca do cuspe seco. Lampião observou a cena inteira, mascando fumo. Zé Sereno se aproximou. Meu irmão, esse cabra é invocado demais. Lampião respondeu sem desviar o olhar. Invocado até o dia que aprende. E vai aprender? Lampião cuspiu no chão, lento. O sertão ensina. Na porta da igreja, Corisco reapareceu, recolocando o chapéu. O olhar dele encontrou o de Lampião à distância. Não houve palavra. Bastou o silêncio compartilhado. Uma rajada de vento levantou poeira, espalhando folhas secas pela praça quase vazia. Um cachorro magro farejou o chão e seguiu o rastro do coronel, latindo uma vez antes de desistir. As mulheres recolhiam bancas, os tropeiros ajeitavam cargas. O violeiro guardava o instrumento, cantarolando baixo uma cantiga triste sobre um amor perdido que nunca voltou da caatinga. A melodia pairou no ar como lembrança antiga. Amor no sertão é coisa danada, murmurou o dono da venda, fechando a porta. Come num dia, vira saudade no outro. Lampião ouviu e pensou em Maria Bonita, distante naquela rota, lembrança que pesava mais que cartucheira. No cangaço, amor e morte caminhavam juntos, sem aviso. Corisco parou ao lado dele. Capitão. Lampião assentiu. O sertão ouviu, disse Corisco. Ouviu, respondeu Lampião. E quando o sertão escuta, Lampião completou. É porque alguém passou da conta. Os dois permaneceram em silêncio, observando a última luz morrer atrás das serras. Não havia pressa. A noite no sertão sempre chega trazendo resposta. E naquela noite, a dívida da praça começava a vencer. A noite caiu grossa sobre Piranhas, trazendo um calor que grudava na pele feito poeira molhada. As lamparinas começaram a acender nas casas baixas, e o som da feira deu lugar ao rangido de portas sendo fechadas e ao latido distante de cachorro magro. O sertão, quando escurece, parece que prende a respiração. Lampião e seus homens se reuniram num casebre abandonado na beira da vila, lugar conhecido por tropeiros e esquecido por coronéis. O teto de palha deixava passar fiapos de luar, riscando o chão de terra batida. Corisco sentou-se num caixote, afrouxando o cinturão, enquanto Zé Sereno vigiava pela fresta da parede. Tá tudo quieto, murmurou ele. Só um bêbado cantando na venda. Lampião tirou o chapéu, passando a mão pelos cabelos suados. Seu olhar corria de um homem a outro, medindo ânimo, medindo silêncio. Não era reunião de raiva, era de entendimento. O que houve hoje na praça, começou ele, voz baixa, não foi só ofensa a um cabra, foi desmantelo da ordem. Volta Seca franziu a testa. Ordem, capitão. Coronel nunca respeitou ninguém por essas bandas. Lampião assentiu. Justamente, quando o forte humilha em público, ensina os outros a fazer o mesmo. Aí o sertão vira terra sem medida. E terra sem medida só conhece sangue. Corisco permaneceu calado, olhos fixos no chão. A luz fraca da lamparina desenhava sombras duras em seu rosto. O diabo loiro não era homem de palavra solta. Quando falava, era porque já tinha pesado tudo. Zé Sereno cuspiu no canto.
Aquele cabra safado pensa que manda até no vento. Vento ele não manda, respondeu Lampião. Mas o medo do povo ele usa como cerca. O silêncio voltou pesado. Lá fora, o bêbado desafinava uma cantiga sobre traição, voz arrastada pelo pé de cana. A letra falava de uma mulher que fugira com outro, deixando o homem só com o facão e a lembrança. No sertão, amor perdido virava faca ou saudade. Corisco ergueu a cabeça. Capitão, eu não quero sangue. Volta Seca arregalou os olhos. Oxente! Lampião observou Corisco com atenção. Nem eu. O espanto no casebre foi curto. Não era o que esperavam ouvir. O diabo loiro era conhecido por resposta rápida e mão pesada. Mas naquele momento, havia outra coisa em seu olhar. Cálculo. Ele me humilhou diante do povo, continuou Corisco. Mas a dívida não é minha só. É do sertão que estava olhando. Se a gente responde com bala, vira só mais um fuxico de morte. Amanhã tem outro coronel fazendo o mesmo. Lampião assentiu devagar. Tu aprendeu. Aprendi foi com a vida, respondeu Corisco. E com o senhor? Zé Sereno coçou a barba, pensativo. Então, qual é a arrumação? Lampião se levantou, caminhando até a porta. Espiou a rua escura, depois voltou. Primeiro, a gente observa. Coronel Firmino tem hábito. Todo homem tem. Missa de domingo, jogo de carta, visita à fazenda, pagamento de jagunço em 1000 réis contados. Soberba deixa rastro. Volta Seca sorriu de lado. Cabra que se acha invocado sempre anda sozinho para provar valentia. Justamente, disse Lampião. Corisco apoiou os cotovelos nos joelhos. Eu vi o caminho que ele faz da fazenda para a vila. Passa pela estrada de pedra perto do açude seco, ali não tem casa, não tem testemunha. Zé Sereno assobiou baixo. Lugar bom para peia. Corisco balançou a cabeça. Não é peia, é correção. Lampião voltou a sentar, satisfeito com a palavra. Correção ensina, peia só humilha de volta. O bêbado lá fora parou de cantar, substituído pelo som de sandálias arrastando no chão. Uma mulher passou murmurando com outra. Eita gota serena, esse calor não dá trégua. Se avexe não, fulô, chuva vem. O sertão sempre prometia chuva que demorava. Dentro do casebre, Lampião traçava o plano com frases curtas. Não havia mapa, não havia papel, só memória e experiência. Amanhã a gente se espalha. Quero saber quem entra e quem sai da casa dele, quem ele paga, quem ele ameaça. Quero saber se tem filho, mulher, dívida. Homem que pisa nos outros sempre esquece de olhar para o próprio chão. Volta Seca assentiu. Eu fico na venda. Eu vou para a igreja, disse Zé Sereno. Padre, escuta muito mais que confissão. Corisco permaneceu em silêncio por um momento. Depois falou. Eu sigo o caminho da fazenda. Lampião o encarou. Tu tens certeza? Corisco sustentou o olhar. Capitão, ele me chamou de mendigo. Disse que nem cachorro devia andar na praça. Eu não quero matar esse cabra. Quero que ele entenda o peso da língua. Lampião respirou fundo. Conhecia aquele tipo de decisão. Era mais perigosa que a raiva, porque vinha fria. Então vai ser do teu jeito, disse ele. Mas lembra, a gente corrige para que o sertão aprenda, não para que o povo tema mais. O silêncio que seguiu não era vazio, era acordo. Lá fora, o vento começou a soprar, arrastando poeira pelas ruas estreitas. Uma porta bateu. Um cachorro uivou. O sertão parecia escutar. Zé Sereno apagou a lamparina. Hora de sumir, murmurou. Os homens saíram um a um, misturando-se à escuridão como sombras que nunca estiveram ali. Corisco foi o último. Antes de cruzar a porta, olhou para Lampião. Capitão, no sertão quem fala demais se lasca. Lampião respondeu com um meio sorriso. E quem escuta, aprende. Corisco puxou o chapéu para baixo e desapareceu na noite quente.
A vila dormia sem saber que, naquela escuridão, uma dívida começava a ser cobrada do jeito mais perigoso que existe, sem pressa e sem testemunha. O dia seguinte nasceu sem anúncio, como sempre acontece no sertão. Mas quem acordou cedo em Piranhas sentiu que o ar estava mais pesado, como se o vento tivesse esquecido de circular. A feira voltou a se montar na praça, bancas sendo arrodeadas, sacos de farinha abertos, couro estendido no chão. Tudo parecia igual, e ainda assim nada era. As mulheres chegaram primeiro, equilibrando cestos na cabeça, ajeitando panos coloridos, trocando fuxico em voz baixa. Os homens vieram depois, conduzindo burros carregados de milho e feijão. O passo medido, olhar desconfiado. O riso fácil do dia anterior não voltou. Em seu lugar, cochichos. "Não diga que tu não viu", murmurou uma, cortando rapadura. "Vi foi tudo", respondeu a outra. "E aquilo não vai ficar assim, não. Ave Maria, se cale, mulher. Essas coisas têm ouvido." O nome do coronel não era dito. O do homem humilhado, menos ainda. Mas a cena da praça estava grudada na memória do povo como poeira no suor. Na venda, o dono limpava o balcão com mais força que o necessário. O vidro das garrafas tilintava, nervoso. Um tropeiro pediu café e sentou-se sem tirar o chapéu, gesto que antes seria repreendido. Ninguém disse nada. "Tá um silêncio danado hoje", comentou ele. "Melhor assim", respondeu o dono da venda. "Silêncio não arruma confusão." Do lado da igreja, o padre organizava os bancos para a novena. O cheiro de vela e madeira velha misturava-se ao de terra quente. Algumas beatas entraram murmurando orações, enquanto observavam a praça pela porta entreaberta. "Soberba é pecado grande", disse o padre, mais alto que o normal, como se falasse com o vento. "E quem humilha o próximo, humilha a si mesmo diante de Deus." As mulheres se entreolharam. Não era comum o padre falar assim, em plena manhã. Mas ninguém respondeu. No sertão, certas frases servem mais como aviso que como sermão. Corisco circulava pela feira desde cedo, disfarçado entre retirantes que chegavam da beira do São Francisco. Comprou um pedaço de queijo, pagou em moedas contadas e seguiu caminhando. Seu olhar passava por cada rosto, cada gesto, cada silêncio. Um menino esbarrou nele, derrubando um punhado de farinha no chão. "Tô lascado, mainha vai me dar peia", choramingou o pequeno. Corisco se agachou, ajudando a recolher o que ainda prestava. "Se avexe não, bichim, farinha volta." O menino o encarou, olhos arregalados. "O senhor não é daqui, né?" Corisco sorriu de canto. "Sou de onde a estrada leva." Entregou o punhado de farinha ao garoto e seguiu. Atrás dele, duas mulheres cochicharam. Homem calado desse jeito é invocado, ou é sofrido demais. Lampião observava tudo da sombra de um umbuzeiro na beira da praça. Seu chapéu puxado escondia parte do rosto, mas seus olhos claros varriam o movimento com precisão. Zé Sereno estava na venda, conversando com tropeiros, fingindo interesse em rotas de sal. Volta Seca perambulava perto da igreja, ajudando um velho a carregar um saco de milho, gesto que arrancou olhares desconfiados. O coronel Firmino apareceu mais tarde que o habitual. Montado no mesmo cavalo castanho, entrou na praça sem o riso do dia anterior. O lenço no pescoço estava apertado demais e o olhar inquieto. Dois jagunços o acompanhavam, mais próximos que de costume. O povo abriu caminho, mas não houve risadas nem cumprimentos exagerados. Apenas silêncio. Um silêncio que grudava. O coronel desceu do cavalo, entregou as rédeas a um dos homens e caminhou até a venda. Ao passar pelo ponto onde cuspira no chão no dia anterior, hesitou um segundo. Foi breve, mas Lampião viu. "Medo", murmurou Zé Sereno, aproximando-se. "Não", respondeu Lampião. "Lembrança." Dentro da venda, o coronel pediu cachaça, mas bebeu devagar. Seus olhos percorriam o ambiente como se procurassem algo que não sabia nomear.
Os jagunços permaneciam atentos, mãos perto das armas. Do lado de fora, o povo fingia seguir a rotina. Um violeiro afinava o instrumento, mas não tocava. Uma mulher vendia buchada, mas sua voz era baixa demais para chamar freguês. O vento levantou poeira, espalhando folhas secas pela praça. Eita, gota serena, esse calor, resmungou um velho. Calor passa, respondeu outro, mas palavra dita não passa não. Corisco parou diante da igreja, olhando o céu sem nuvem. O padre saiu, enxugando as mãos do pano. Vai rezar hoje, meu filho? Talvez, respondeu Corisco. O padre o encarou por um instante, como se reconhecesse algo além da aparência. Deus perdoa, mas o homem aprende, disse antes de voltar para dentro. Corisco permaneceu ali, imóvel, como quem mede o peso das coisas invisíveis. Não havia pressa em seus gestos. A feira continuava, mas o riso não voltava. O sertão parecia esperar. Lampião deixou a sombra do umbuzeiro e caminhou até ele. O povo sentiu, disse baixo. Sentiu, respondeu Corisco. E ele? Corisco olhou na direção da venda, onde o coronel bebia em silêncio. Ele também, só não sabe ainda. O vento soprou mais forte, levantando redemoinhos de poeira que rodopiaram pela praça. Uma porta bateu. Um cachorro latiu, inquieto. O violeiro finalmente dedilhou uma nota triste que se perdeu no ar quente. A feira continuava, mas algo tinha mudado. E no sertão, quando o silêncio cresce assim, é porque o destino já começou a arrumar sua cobrança. A tarde caiu arrastada sobre Piranhas, tingindo as paredes de barro com um amarelo cansado. O calor não dava trégua e até o vento parecia preguiçoso, levantando poeira só para largar de novo. A feira se desmontava aos poucos, bancas sendo recolhidas, vozes se despedindo, um "vá com Deus aqui", um "se avexe não" ali. O povo voltava para suas casas com a sensação de que algo estava por vir, mesmo sem saber o quê. Lampião e seus homens não se reuniram de imediato. No cangaço, pressa é coisa de abestado. Cada um seguiu seu papel, espalhado pela vila como se não houvesse ligação entre eles. Zé Sereno ficou mais um tempo na venda, jogando conversa fora com tropeiros. Volta Seca ajudou um carreiro a empurrar o carro atolado perto do açude seco. Corisco sumiu pelas bandas da estrada da fazenda como quem procura pouso. O coronel Firmino Alves deixou a venda antes do pôr do sol. Montou com rapidez incomum. Ajeitou o lenço no pescoço e partiu acompanhado dos 2 jagunços. Não falou com ninguém. Nem mesmo olhou para a praça. Aquela ausência de arrogância gritava mais que qualquer ordem. Tá se recolhendo cedo, comentou o dono da venda. Quem deve, teme, respondeu um velho, cuspindo no chão. Lampião ouviu sem virar o rosto. Conhecia aquele provérbio desde menino, quando ainda era virgulino, correndo descalço pela caatinga ao lado do pai. O sertão ensinava cedo. Dívida de honra não se paga com dinheiro. Quando o sol encostou nas serras, Lampião deixou a vila e seguiu pela trilha estreita que levava ao casebre abandonado da noite anterior. Um a um, seus homens chegaram, silenciosos, como sombras que conhecem o caminho. Corisco foi o último, trazia poeira até na aba do chapéu e o olhar mais fechado que de costume. E então? Perguntou Lampião. Corisco sentou-se no mesmo caixote, apoiando os antebraços nos joelhos. Ele faz o caminho da fazenda sempre no mesmo horário. Passa pelo açude seco e depois pela estrada de pedra. Não leva mais que 2 jagunços. Confia demais na fama. Volta Seca soltou um assobio baixo. Lugar bom para arrodear. Lugar bom para ensinar, corrigiu Lampião. O silêncio que seguiu não era dúvida. Era concordância. Zé Sereno acendeu um pedaço de fumo e falou: "Capitão, se a gente derruba esse coronel, os outros vão tremer." Lampião balançou a cabeça. Tremer não muda costume, só muda alvo.
Amanhã tem outro cabra humilhando gente na praça para provar que manda mais. Medo espalha, mas não educa. Corisco ergueu os olhos. Eu não quero ver sangue, capitão. Quero ver ele baixar a cabeça. Volta Seca franziu a testa. Cabra daquele jeito só entende bala. Entende vergonha, respondeu Corisco. Vergonha na medida certa. Lampião observou o diabo loiro por um longo instante. Conhecia a fama dele, a rapidez do punhal, a frieza no combate, mas ali havia outra coisa. Um homem que aprendera que matar nem sempre resolve. Tu quer conduzir? Perguntou Lampião. Quero. Então vai ser do teu jeito. Mas lembra, a correção tem que ser vista pelo sertão, mesmo que ninguém conte direito. Zé Sereno coçou a barba. Como é que o povo vê se não tem testemunha? Lampião respondeu. O sertão vê pelo resultado. Cabra que volta diferente entrega a lição. O vento entrou pelas frestas do casebre, trazendo o cheiro seco da caatinga. Uma coruja piou ao longe. O céu escurecia rápido, como se a noite tivesse pressa. Corisco tirou o chapéu e passou a mão pelos cabelos claros, suados. Ele me chamou de mendigo. Disse que nem cachorro devia andar na praça. Aquilo não foi só comigo. Foi com todo cabra que já teve que baixar a cabeça para sobreviver. Lampião assentiu. Foi com o sertão. Volta Seca chutou um pedregulho. Eita peste! Cabra safado! Zé Sereno soprou a fumaça. E o povo riu. Corisco fechou os olhos por um segundo. Riu de medo. Não julgo. O silêncio voltou, pesado como pedra. Lá fora, o canto de um grilo se repetia, insistente. Lampião se levantou. Então escutem. Hoje à noite a gente não vai como bando. Vai como sombra. Sem tiro, sem grito. Quero que ele lembre cada palavra que disse. E se reagir? Perguntou Volta Seca. Lampião respondeu sem hesitar. Aí o sertão escolhe. Ninguém precisou perguntar o que isso significava. Corisco se levantou, ajustando o cinturão. Eu vou na frente. Conheço o caminho. Lampião segurou seu braço por um instante. Corisco, correção demais vira vingança. E vingança cega. O diabo loiro sustentou o olhar. Eu não tô cego, capitão. Tô vendo mais claro que nunca. Lampião soltou o braço dele. Então vá. Os homens saíram do casebre um a um, engolidos pela escuridão. Não havia lua, só um céu pesado de estrelas e o som seco das botas no chão de pedra. No caminho para a estrada da fazenda, Corisco sentiu o vento bater no rosto, trazendo lembranças antigas. A casa que perdera, o amor que ficara para trás, a vida arrancada pela violência dos poderosos. No sertão, ninguém entrava no cangaço por gosto. Era escolha feita na marra. Hoje não é vingança, murmurou para si. É limite. Atrás dele, Lampião seguia em silêncio, os olhos atentos a cada movimento da noite. Conhecia aquele momento, o instante antes da mudança, quando o sertão parece suspenso entre o que foi e o que será. Ao longe, o som de cascos na pedra anunciou a chegada do coronel. A dívida da praça estava prestes a ser cobrada. A estrada entre Piranhas e a fazenda do coronel Firmino Alves era um risco pálido cortando a caatinga seca. Pedras soltas, mandacaros tortos e um açude vazio que guardava rachaduras profundas como feridas antigas. À noite, aquele caminho parecia outro mundo, onde até o vento caminhava devagar para não fazer barulho. Corisco chegou primeiro. Escolheu um trecho onde a estrada estreitava entre duas cercas velhas de chique-chique. Ali, cavalo passava devagar e homem nenhum corria sem se ferir. Encostou-se à sombra de um juazeiro retorcido, imóvel, respirando no mesmo ritmo da noite. Lampião e os outros se espalharam sem palavra. Zé Sereno ficou à retaguarda, atento a qualquer rastro. Volta Seca se ocultou perto do açude seco, onde a terra fofa abafava passos. Ninguém carregava arma à mostra. A lição daquela noite não seria escrita com bala.
O som dos cascos veio antes da visão. Ritmo conhecido, cavalo bem tratado, ferradura firme batendo na pedra. Corisco fechou os olhos por um instante, lembrando a praça, o riso, o gesto de desprezo. Quando os abriu, não havia raiva. Havia medida. O coronel apareceu entre as sombras, montado ereto, 2 jagunços logo atrás. Falavam baixo, rindo de algo que o vento levou. O cavalo diminuiu o passo ao sentir presença estranha. Animais percebem antes. "Quem tá aí?" gritou um jagunço, mão na arma. Nenhuma resposta. O cavalo relinchou, inquieto. O coronel puxou as rédeas. "Mostre a cara, cabra." Corisco saiu da sombra devagar, mãos vazias, chapéu baixo. Lampião surgiu do outro lado, silencioso, como se sempre estivesse ali. Os jagunços levaram a mão ao revólver, mas Zé Sereno e Volta Seca já estavam atrás deles, punhais encostados nas costelas. "Se avexe não", murmurou Zé Sereno. "Hoje num é dia de morrer." O coronel olhou de um lado a outro, percebendo o cerco. O rosto perdeu cor sob a luz fraca das estrelas. "Lampião", disse, a voz presa na garganta. "Podemos conversar." Lampião não respondeu. Seus olhos estavam em Corisco. O diabo loiro avançou um passo. "Me reconhece?" O coronel franziu a testa, tentando enxergar no escuro. "Eu... não..." Corisco ergueu o rosto, deixando a luz da lua tardia tocar seus cabelos claros. "Sou o que apestava na praça." O silêncio caiu pesado. Até o vento pareceu parar. Os jagunços engoliram seco. Um deles tentou se mexer, mas o punhal de Volta Seca pressionou mais fundo. "Não faça besteira, macho véi", sussurrou ele. O coronel desceu do cavalo devagar, as mãos tremendo. "Foi um mal-entendido. Coisa da bebida. O senhor sabe como é." Corisco inclinou a cabeça. Sei também que o senhor riu." E o povo riu junto. Lampião permaneceu imóvel, deixando que a cena seguisse seu curso. Aquela correção não era dele, era do sertão. O coronel tentou recuperar o tom de autoridade. "Eu posso pagar 1.000 réis, gado, terra, o que quiser." Corisco deu um meio sorriso. "Dinheiro não limpa a boca, coronel." O homem engoliu seco. "Então o que quer?" Corisco demorou a responder. Olhou em volta para o açude seco, para a terra rachada, para o céu pesado. "Quero que o senhor sinta." Sentir o quê? O peso da língua. Lampião assentiu, quase imperceptivelmente. Zé Sereno e Volta Seca afastaram os punhais. O coronel olhou confuso, sem entender. "Tire as botas", disse Corisco. "O quê?" "Tire." O coronel hesitou. O chão de pedra cortava até couro grosso, mas o olhar de Corisco não deixava espaço para negociação. Tremendo, ele desamarrou as botas e as deixou cair. "Agora caminhe." "Para onde?" Corisco apontou para a estrada pedregosa que contornava o açude. "Até aquele juazeiro e volte." O coronel deu o primeiro passo e soltou um gemido baixo. A pedra quente, mesmo à noite, feria a sola macia de quem nunca andara descalço no sertão. O segundo passo foi pior. O terceiro arrancou um palavrão sufocado. Os jagunços assistiam imóveis, sem coragem de reagir. Nunca tinham visto o patrão assim. Pequeno, frágil, humano. "Eita, isso é desnecessário", murmurou ele. Corisco respondeu calmo. Desnecessário foi humilhar quem não podia responder. O coronel continuou passos vacilantes, tropeçando, sentindo cada pedra como agulha. O suor escorria pelo rosto, misturando-se ao pó. O caminho que fazia a cavalo em minutos parecia infinito. No meio do trajeto, ele parou, ofegante. "Eu não consigo." Lampião falou pela primeira vez. "O sertanejo consegue todo dia." O coronel fechou os olhos e deu mais um passo, e outro, e outro. Cada movimento era uma lembrança da praça, do riso, do gesto de desprezo. Quando alcançou o juazeiro, suas pernas tremiam.
virou-se devagar e voltou, arrastando os pés, sem força para levantar. O chão já estava manchado de sangue fino. Ao chegar diante de Corisco, caiu de joelhos. "Chega, pelo amor de Deus!" Corisco o observou em silêncio. Não havia triunfo em seu rosto, apenas a constatação de que a lição fora compreendida. "Amanhã", disse ele, "quando o senhor vir um homem sujo de estrada, vai lembrar dessa noite." O coronel não respondeu. Não precisava. Lampião fez um gesto curto. Zé Sereno devolveu as botas ao homem. Volta Seca afastou-se. O cerco se desfez como se nunca tivesse existido. "Vá", disse Lampião. O coronel calçou as botas com mãos trêmulas, montou no cavalo com dificuldade e partiu sem olhar para trás. Os jagunços o seguiram, silenciosos, como sombras sem dono. O som dos cascos se perdeu na noite. Corisco permaneceu parado, olhando a estrada vazia. O vento voltou a soprar, arrastando poeira sobre as marcas de sangue, cobrindo-as devagar. "Acabou", murmurou Zé Sereno. Lampião respondeu. Começou. Corisco puxou o chapéu para baixo. "O sertão aprendeu?" Lampião olhou o horizonte escuro. "O sertão escuta, o resto ele decide." A coruja voltou a piar. O vento levou o último rastro da cena. E naquela estrada sem testemunhas, uma dívida antiga tinha sido paga do jeito mais perigoso que existe. Sem tiro, sem grito, sem volta. O amanhecer chegou em Piranhas com um silêncio estranho, desses que fazem até o galo cantar mais baixo. A vila despertou devagar, portas se abrindo com rangido, panelas batendo tímidas, cheiro de café ralo escapando pelas janelas. Nada parecia fora do lugar, mas quem pisava a praça sentia que o chão guardava memória. O coronel Firmino Alves entrou na vila antes do sol esquentar de vez. Montado no mesmo cavalo castanho, atravessou a rua principal sem o costumeiro alarde. Os jagunços vinham atrás, calados, sem o riso debochado de sempre. Quem viu, fingiu não ver. No sertão, certos retornos são respeitados pelo silêncio. Uma mulher que varria a porta parou o movimento da vassoura quando ele passou. Não fez reverência. Também não desviou o olhar. Apenas continuou varrendo, como se o mundo tivesse mudado de posição. "Não diga nada", cochichou ela para a vizinha. "Só olhe." Na venda, o dono ajeitava as garrafas quando o coronel entrou. O tilintar do vidro soou alto demais naquele silêncio. "Cachaça", pediu ele, voz baixa. O dono serviu sem palavra. O coronel bebeu devagar, como quem mede cada gole. Seus olhos evitavam os rostos ao redor. Ninguém riu, ninguém comentou. Até o bêbado habitual permaneceu quieto, encabulado, mexendo no copo vazio. Zé Sereno, sentado num canto, fingia contar moedas. Observava. Cada gesto do coronel era anotado como se fosse mapa. O homem apoiou os cotovelos no balcão, respirando fundo. O dono da venda notou o leve tremor em suas mãos. "Calor tá de lascar", disse o comerciante, tentando normalidade. "Tá", respondeu o coronel. Nada mais. Lá fora, a praça começava a ganhar movimento. Bancas sendo armadas, sacos de feijão descarregados, crianças correndo atrás de um pneu velho. O som da vida voltava, mas sem o riso fácil. Um velho de chapéu de palha atravessou a praça, apoiado num cajado. Caminhava devagar, cada passo medido. No dia anterior, teria sido apressado por algum jagunço, chamado de estorvo. Naquele dia, ninguém disse nada. O homem passou com espaço ao redor, como se carregasse um direito novo. "Ave Maria", murmurou uma mulher. "Até parece outro lugar." Lampião observava da sombra de uma parede, braços cruzados. Não havia satisfação em seu rosto, apenas atenção. Sabia que a correção só se completava quando o povo mudava o gesto, não a palavra. Corisco apareceu na outra ponta da praça, misturado aos retirantes que chegavam com trouxas nas costas. Caminhava sem pressa, como se nunca tivesse saído dali. O olhar dele passou pelo coronel na porta da venda. O homem desviou os olhos. Volta Seca, sentado perto da igreja, viu a cena e coçou o queixo.
Se lascou, murmurou. O padre abriu as portas da igreja, deixando o cheiro de vela escapar. Olhou a praça, demorando o olhar no coronel. Depois no velho que passava com dificuldade. Suspirou. O orgulho derruba, disse para si mesmo. Mas a vergonha ensina. A novena daquela manhã teve mais gente que o costume. Mulheres de véu, homens de chapéu na mão, crianças inquietas. O padre falou sobre humildade, sobre o homem que se exalta e depois aprende a baixar a cabeça. Não citou nomes. Não precisava. O coronel não entrou na igreja. Permaneceu na venda, olhando o copo vazio. Os jagunços evitavam encará-lo. Pela primeira vez, parecia um homem sem norte. "Patrão!" arriscou um deles. "Cala a boca!" respondeu o coronel sem levantar a voz. Era um cala cansado, sem ameaça. O jagunço se calou. Na praça, o violeiro voltou a tocar. A melodia era lenta, arrastada, falando de um cabra que perdera tudo por causa da soberba. O povo escutava sem parar o que fazia. Ninguém comentou, mas cada verso parecia cair no chão como pedra. Corisco parou diante da banca de farinha onde estivera no dia anterior. Comprou um punhado, pagou com moedas contadas. O vendedor, um homem magro de olhar cansado, aceitou o dinheiro sem dizer nada. Depois de um instante, falou: "Farinha hoje tá mais leve." Corisco ergueu os olhos. "Tá? Tá. Parece que o peso saiu do ar." Corisco não respondeu, apenas assentiu e seguiu. Lampião observou o velho de cajado atravessar a praça outra vez, agora carregando um saco pequeno. Ninguém o apressou. Ninguém o empurrou. O espaço ao redor dele era respeito silencioso. "O sertão aprendeu", murmurou Zé Sereno, aproximando-se. "O sertão começou", corrigiu Lampião. O coronel saiu da venda, montou no cavalo sem chamar atenção e partiu em direção à fazenda. Não houve ordem, não houve grito, apenas partida. Uma mulher, vendo-o ir, fez o sinal da cruz. "Que Deus dê juízo." O vento levantou poeira leve, cobrindo as marcas dos cascos. A praça retomou o ritmo, mas havia uma medida nova nos gestos, como se cada palavra agora fosse pesada antes de sair da boca. Corisco encostou-se a um buzeiro, olhando o movimento. Lampião aproximou-se. "Ele entendeu", disse o capitão. "Entendeu?", respondeu Corisco. "E tu?" Corisco demorou um instante. "Eu também." Lampião assentiu. No sertão, aprender é sobreviver. O violeiro mudou o tom da cantiga, agora falando de um amor perdido que o tempo não trouxe de volta. A melodia pairou no ar quente, lembrando que nem toda dor se resolve com faca. Algumas se resolvem com memória. E naquela manhã silenciosa, Piranhas descobria que a vergonha de um homem podia ensinar mais que a valentia de muitos. Nos dias que seguiram, ninguém em Piranhas contou a história completa. Não se falou da estrada, nem das pedras, nem do sangue fino que o vento cobriu antes do amanhecer. No sertão, certas lições viajam melhor quando vêm pela metade, carregadas mais pelo silêncio que pelas palavras. A feira continuou armando e desmontando, como sempre. Sacos de feijão, rolos de fumo, couro curtido e cheiro de buchada preenchiam a praça. O barulho voltou, mas o riso fácil não encontrou lugar. Quando surgia, era logo engolido por um olhar atravessado ou por um silêncio que pesava feito chumbo. Na venda, o dono passou a medir o tom da voz. Já não aceitava que jagunço gritasse com freguês. Certa tarde, um homem embriagado tentou empurrar um retirante para abrir caminho. "Sai da frente, matuto!" gritou. O dono do estabelecimento bateu o copo no balcão. "Aqui ninguém empurra ninguém, não. Se avexe." O bêbado bufou, mas recuou. O povo fingiu não ver, mas o gesto se espalhou como rastro na areia. O violeiro, que antes cantava desgraça por trocados, passou a entoar versos curtos, quase provérbios. Numa tarde quente, sob o umbuzeiro, dedilhou: "Língua solta, chão responde. No sertão ninguém se esconde."
Um menino repetiu a frase rindo. A mãe puxou-lhe o braço. Não repita alto, bichinho. Essas coisas têm peso. Na igreja, o padre continuou falando de humildade. Não apontava ninguém, mas os olhos dele pousavam sobre o povo como quem rega planta seca. As mulheres saíam da novena cochichando. Deus vê tudo, e o sertão também. O coronel Firmino Alves mudou os hábitos. Já não chegava à praça montado, abrindo caminho. Descia antes, entregava o cavalo ao jagunço e caminhava a pé. Cumprimentava com a cabeça, gesto curto, sem palavras. Não era simpatia, era cálculo aprendido na dor. Um dia, um velho tropeiro deixou cair um saco de milho diante dele. O coronel hesitou, depois se agachou e ajudou a recolher os grãos. O povo parou de respirar por um instante. O gesto foi pequeno, quase invisível. Mas ali, naquela poeira, uma regra nova ganhava raiz. Oxente, murmurou uma mulher. O mundo tá virado. Não tá não, respondeu a outra. Tá só ajeitando. Lampião observava de longe, como sempre. Não buscava reconhecimento. Sabia que correção que precisa de plateia vira espetáculo e perde força. O sertão aprendia melhor quando ninguém sabia ao certo onde começara a mudança. Corisco permanecia pela região misturado ao povo, como mais um homem da estrada. Já não havia necessidade de mostrar presença. A memória da praça fazia o serviço. Ainda assim, seus olhos atentos notavam cada gesto novo, cada palavra engolida antes de virar ofensa. Numa tarde, ele parou diante de uma casa simples, onde uma mulher remendava roupa sob a sombra do alpendre. Um menino brincava com um pedaço de madeira, fingindo ser cavalo. Mainha, o coronel não gritou hoje, disse o menino. A mulher suspirou. Melhor assim, meu filho. Homem que aprende, evita desmantelo. Corisco seguiu o caminho sem ser notado. No sertão, herói verdadeiro é o que some depois da lição. Nas cantigas de roda, as crianças começaram a repetir versos novos, aprendidos sem perceber. Quem pisa forte no chão alheio, tropeça cedo no próprio meio. As mães ouviam e não corrigiam. Sabiam que certas frases protegem mais que conselho. Na venda, o dono comentou com um freguês. Não sei o que houve, mas o povo tá mais quieto. Quieto não, respondeu o freguês. Tá pensando antes de falar. O homem assentiu. Pensar antes de falar era luxo raro no sertão, onde a sobrevivência pedia rapidez. Mas agora havia um intervalo novo entre o impulso e a palavra. O coronel passou a pagar os trabalhadores no dia combinado, em 1.000 réis contados, sem atraso. Não por bondade, por lembrança. A sola dos pés ainda ardia nas noites quentes, lembrando cada pedra. Certa vez, um jagunço tentou humilhar um retirante que pedia água. Vai embora, cabra seco, disse ele. O coronel ouviu. O silêncio caiu. Dê água, ordenou sem levantar a voz. O jagunço obedeceu, confuso. O retirante bebeu, tremendo, e agradeceu com a cabeça baixa. O povo viu. Não comentou, mas a cena entrou na memória coletiva como linha invisível. Lampião soube por Zé Sereno que escutara o ocorrido na venda. Ele mandou dar água, contou. Lampião mascou fumo, pensativo. O sertão ensina quando a lição entra pelos pés. Corisco o ouviu em silêncio. Não havia orgulho em seu rosto. Apenas a constatação de que a dívida da praça começava a render fruto. Nas noites quentes, as conversas nas calçadas mudaram de tom. Falava-se menos de valentia e mais de cuidado. Um homem comentou: cabra que humilha hoje, amanhã anda descalço. Ninguém riu. O provérbio ficou. O violeiro incorporou a frase à cantiga. As mulheres repetiram aos filhos. O padre mencionou na homilia sem citar origem. Assim, a história se espalhou, incompleta e suficiente. Porque no sertão, lição que vem inteira vira desafio. Mas lição que chega pela metade vira regra. E naquela regra silenciosa, Piranhas aprendia a medir a língua antes que o chão cobrasse de novo.
O tempo no sertão não corre, arrasta. E foi arrastando que a mudança em Piranhas começou a ganhar corpo, sem alarde, sem decreto, sem que ninguém pudesse apontar o dia exato em que o trato entre as pessoas deixou de ser pura imposição e passou a carregar um cuidado novo. As feiras seguintes vieram e foram, trazendo gente das redondezas, de Olho d'Água do Casado, de Delmiro Gouveia, das margens do São Francisco, todos com suas cargas, seus bichos, suas histórias. O pó continuava subindo do chão batido, grudando na pele, entrando no olho. O calor seguia danado, mas algo no jeito de olhar tinha mudado. Um tropeiro velho, conhecido por falar grosso com quem julgava inferior, pediu água a uma menina que vendia milho assado. "Me dê um copo, fulô." A menina entregou tremendo, esperando um grito, uma correção, qualquer coisa. O homem bebeu, devolveu o copo e apenas assentiu com a cabeça. "Obrigado." A menina ficou parada, encabulada, como se tivesse ouvido língua estrangeira. "Não diga", sussurrou ela, olhando para a mãe. A mãe apertou o ombro da filha. "O mundo ajeita, Bitim, às vezes ajeita." Na venda, o dono já não precisava levantar a voz para conter brigas. O simples silêncio que caía quando alguém passava do tom bastava. Era um silêncio pesado, que lembrava a estrada de pedra e os pés feridos de quem aprendera tarde. O coronel Firmino Alves passou a frequentar a praça como homem comum, sem anúncio, sem jagunço abrindo caminho. Caminhava entre as bancas, comprava rapadura, perguntava preço, pagava sem discussão. O povo respondia com acenos curtos, sem submissão exagerada, sem desafio. Era uma convivência seca, como convém ao sertão. Certa manhã, um retirante recém-chegado, magro, feito vara verde, esbarrou nele sem querer, derrubando um saco de farinha. O homem caiu de joelhos, tremendo. "Perdão, coronel, eu não quis. Se lascou, tô perdido." O coronel olhou o saco rasgado, depois o homem. O silêncio caiu. O povo parou de respirar. "Se avexe não", disse ele, surpreendendo a si mesmo. "Ajunte o que der." A frase ecoou pela praça como trovão distante. O retirante chorou enquanto recolhia a farinha. Ninguém riu, ninguém comentou. Mas o gesto se espalhou, invisível e firme. Lampião observava de longe, encostado à parede da igreja, chapéu puxado. Seus olhos claros seguiam cada movimento, cada palavra medida. Não havia triunfo em seu semblante, apenas a certeza de que o sertão começava a encontrar uma linha. Zé Sereno aproximou-se. "Capitão, até parece outro lugar." Lampião respondeu: "Num é outro lugar. É o mesmo chão com outra memória." Volta Seca, sentado perto do açude seco, ajudava um velho a consertar a roda de um carro. O velho, mãos trêmulas, agradeceu. "Deus lhe pague, meu filho." Volta Seca deu de ombros. "Deus paga melhor que coronel." Os dois riram, baixo. Riso curto, sem desrespeito. Na igreja, o padre passou a falar menos de pecado e mais de convivência. Citava parábolas bíblicas sobre o homem que se humilha e é exaltado, sobre o bom samaritano que ajuda o caído na estrada. O povo escutava com atenção nova, como se as histórias antigas finalmente fizessem sentido no chão rachado do sertão. As mulheres notaram que os homens já não gritavam tanto nas portas das casas. Os xingamentos diminuíram. O cabra safado virou homem. O abestado virou silêncio. Não era bondade, era lembrança. Corisco circulava pela vila sem pressa, como mais um retirante que decidira ficar. Observava os gestos pequenos. Um jagunço segurando o cavalo para um velho atravessar, uma mulher vendendo queijo sem ser apressada, um menino brincando sem ser enxotado do meio da praça. Uma tarde, ele parou diante da banca de buchada. A mulher que vendia ergueu os olhos. "Vai querer, moço?" "Só olhando", respondeu ele. "Olhe à vontade. Aqui ninguém corre ninguém, não." Corisco assentiu, sentindo o peso da frase. Aquilo era novo.
E era fruto de uma noite sem testemunhas. Lampião encontrou-o sob o umbuzeiro. "Tá vendo?" disse. "Tô vendo. Valeu a pena?" Corisco demorou a responder. Olhou para a praça, para o povo, para o coronel que caminhava sem levantar a voz. "Valeu." Lampião puxou o chapéu para baixo. O sertão não muda por bondade, muda por memória. O vento soprou, levantando poeira fina que rodopiou pela praça. Um cachorro latiu, correndo atrás de uma galinha. O violeiro dedilhou uma cantiga nova, falando de um cabra que aprendera a medir a língua depois de uma noite longa. As crianças brincavam, repetindo versos sem entender. Quem pisa forte no chão do outro, tropeça cedo no próprio rosto. As mães ouviam e não corrigiam. O coronel passou pela igreja, tirou o chapéu diante da cruz e seguiu o caminho. O gesto era pequeno, quase invisível. Mas no sertão, gestos pequenos constroem regras grandes. Lampião observou o sol descer atrás das serras, tingindo o céu de vermelho queimado. Sabia que era hora de partir. Correção que permanece demais vira dependência. O sertão precisava caminhar sozinho. "Vamos embora", disse. Zé Sereno assentiu. Volta Seca levantou-se. Corisco permaneceu um instante a mais, olhando a praça que já não era a mesma. "O povo vai lembrar?" perguntou ele. Lampião respondeu. "O povo esquece nomes, mas não esquece limites." Corisco puxou o chapéu, virou-se e seguiu o capitão. Atrás deles a vila continuava, poeira subindo, vida seguindo. O sertão mudava devagar, do único jeito que sabe, pela repetição silenciosa do que foi aprendido na dor. E naquela repetição, uma regra nova criava raiz. Os meses passaram como passam no sertão, sem anúncio, sem pressa, marcados mais pelo cansaço do chão do que pelo calendário. A poeira continuou subindo nas estradas, o calor seguiu rachando a terra, e o vento ainda carregava o cheiro seco da caatinga. À primeira vista, Piranhas permanecia a mesma, mas quem vivia ali sabia que alguma coisa tinha sido arrumada por dentro. O coronel Firmino Alves nunca mais levantou a voz na praça. Não foi decisão falada, nem promessa feita diante de padre ou autoridade. Foi memória. A sola dos pés, ainda sensível nas noites quentes, lembrava cada pedra daquela estrada. A lembrança voltava sem aviso, como pontada, sempre que a soberba tentava subir pela garganta. Os jagunços perceberam primeiro. Acostumados a repetir o tom do patrão, encontraram-se sem referência. O riso debochado perdeu lugar. O empurrão fácil deixou de acontecer. Quando um deles tentou gritar com um velho que atravessava devagar, o próprio coronel apenas olhou. Não precisou dizer nada. O homem recuou. Na venda, o dono passou a confiar no silêncio coletivo como forma de ordem. Uma vez um forasteiro embriagado chamou um retirante de bicho seco. O barulho cessou de repente. Ninguém riu. Ninguém respondeu. O homem olhou em volta, encabulado, e saiu tropeçando na própria arrogância. "Aqui não é lugar de desmantelo", murmurou o dono da venda, mais para si do que para os outros. Na igreja, o padre já não precisava falar em soberba. Passou a falar em convivência, em respeito cotidiano, em pequenas misericórdias que evitam grandes pecados. As mulheres ouviam e levavam as frases para casa, ensinando aos filhos com exemplos, não com gritos. "Não fale assim com seu irmão", dizia uma mãe. "Língua solta machuca." As crianças cresceram repetindo versos curtos, aprendidos sem perceber. "Quem humilha hoje, amanhã caminha descalço." Os velhos, antes apressados nas travessias da praça, agora caminhavam com espaço ao redor. Não era reverência. Era reconhecimento silencioso de que cada passo carregava história. O sertão aprende a respeitar a velhice porque sabe que poucos chegam até ela. O coronel, por sua vez, passou a pagar os trabalhadores no dia combinado, em 1.000 réis contados, sem atraso, sem ameaça. Não virou o homem bondoso.
O sertão não fabrica santos, mas tornou-se homem medido, e no sertão medida é forma de justiça possível. Certa tarde um jovem jagunço perguntou curioso: "Patrão, por que o senhor mudou?" O coronel demorou a responder. Olhou a praça, o povo, o velho que atravessava com cajado, a menina vendendo milho. "Porque o chão ensina", disse por fim. O jagunço não entendeu completamente. Não precisava. O gesto valia mais que a explicação. Lampião e seu bando já estavam longe havia semanas. Seguiam outras rotas, outras disputas, outras correções necessárias. O nome do capitão ainda corria nas bocas, misturado a medo e admiração. Mas naquela vila específica, sua maior obra não era lembrada com tiros nem com saques. Era lembrada no silêncio. Corisco tornou-se história sussurrada, não como o diabo loiro das balas rápidas, mas como o homem que fez um coronel caminhar descalço. A versão nunca era completa. Alguns diziam que fora castigo divino, outros que fora acerto de contas. A verdade caminhava no meio, invisível. Numa noite quente, sob o céu carregado de estrelas, um velho contou ao neto: "Um dia, um homem falou demais na praça." "E o que aconteceu, vô?" O caminho respondeu. "Como?" O velho sorriu, sem dentes, do jeito que o sertão responde, sem pressa. O menino ficou em silêncio, absorvendo a lição que não vinha em palavras. Nas cantigas de violeiros, a história virou verso curto, repetido nas feiras vizinhas. No sertão, quem pisa no fraco tropeça cedo no próprio passo. As mulheres repetiam a frase ao varrer o terreiro. Os homens a murmuravam ao segurar a língua diante da raiva. Assim, a regra se espalhou, não como medo, mas como lembrança compartilhada. Anos depois, poucos lembravam o rosto do coronel Firmino Alves. Seu nome se perdeu entre outros tantos, mas a regra ficou: não humilhar em público, não cuspir desprezo diante do povo, medir a língua antes que o chão cobre. O sertão continuou duro, a seca veio, levou gado, levou esperança. Brigas aconteceram, injustiças não desapareceram, mas havia uma linha invisível que poucos ousavam cruzar. Uma linha feita de memória. Certa manhã, um viajante desconhecido tentou zombar de um velho por causa da roupa remendada. "Parece espantalho", disse rindo. O silêncio caiu. Ninguém respondeu. Ninguém riu. O viajante olhou em volta, desconcertado, e parou de rir. O velho continuou caminhando sem olhar para trás. "Aqui não convém", murmurou uma mulher. E isso bastou. Porque no sertão, quando a comunidade decide, o excesso morre sozinho. Lampião, já distante, ouviu falar da mudança por boca de tropeiros. Não sorriu. Sabia que correção verdadeira não precisa de aplauso. Sabia que a memória coletiva é mais forte que qualquer bala. Corisco, sentado ao lado do capitão numa noite de descanso, perguntou: "O senhor acha que ficou?" Lampião olhou o fogo baixo, as brasas vermelhas como olhos atentos. "Ficou o que importa." "E o que importa?" Lampião respondeu sem hesitar: "O limite." O vento soprou, levantando faíscas que subiram e desapareceram na escuridão. Em Piranhas, a praça continuava recebendo feira, poeira e passos. O mundo não se tornou justo, mas tornou-se um pouco menos cruel. E no sertão, isso já é vitória. Hoje, quando o vento atravessa aquelas ruas e levanta o pó como sempre fez, ninguém recorda o rosto do homem que humilhou, nem o da sombra que cobrou. O que permanece é outra coisa: o cuidado ao falar, o espaço dado aos velhos, o silêncio que impede a humilhação. O sertão não guarda nomes, guarda regras. E aquela nascida de uma palavra atravessada e de uma noite sem testemunhas segue firme, lembrando a cada geração que a língua também pesa e que o chão, mais cedo ou mais tarde, sempre cobra.